sabe, tá ali, me continua espirro, leva a menina, se tirar o meu live, leva, tá aí um vídeo informativo, deixa na hora, chapa, eu faço um live de computadores, vida aí, eu faço um live de 2 a 3 horas, de strike, máximo, deixa, vai estar chapa, pega canal, estraga no canal, pô, vero pomba, tá eu, de onde, com o Michel, deixa a hora, chapa, pega canal, pá, salut.